Conexão vem fazer um alerta importante, um comunicado muito importante para a população tapense na edição de hoje. Uma determinação do governo do estado, através do DAER, irá retirar esta parada de ônibus aqui do município de Tapes. Ou seja, você que embarca e utilizava esta parada aqui de ônibus, não vai mais utilizar a partir do dia 12 de junho. Mas quem chega de ônibus de Porto Alegre ou de outras localidades, ainda vai continuar descendo ali no counter, que é a outra parada que também o pessoal se refere como Pelegrino. Na parada de partida, por estar a um trecho inferior a menos de 1.500 metros, aí sim uma determinação de cima, de Porto Alegre, do governo do estado, irá retirar a partir do dia 12 de junho. Vou conversar então com o diretor de trânsito da prefeitura aqui de Tapes, João Quadros, para nos explicar de que forma vai ser feita essa transição e a partir de quando vocês vão retirar e a partir de quando não vai mais funcionar essa parada aqui no Pelegrino para quem sai de Tapes e vai para Porto Alegre e outras localidades, João. Tudo bem, Voltaire? Tudo bom? Como tu explicou aí, né? A partir do dia 12 vai ser retirada a parada, né? Assim como o ponto de ônibus, né? Então, não vai ser mais feito o recolhimento pessoal aqui, né? Bom, e é importante deixar claro, né, João, que isso é para quem sai de Tapes, vai para Sentinela, Camaquã, Porto Alegre, mas para quem chega, ainda continua utilizando a parada tradicional ali na frente do counter, na frente do Pelegrino, que o pessoal se refere, né? Isso, continua normal, normalmente. E isso acontece, né, João, porque esse trecho, conforme o Dair explicou, ele fica a uma distância inferior a 1.500 metros, né? Então não poderia mais ter, conforme essa nova legislação. Isso, é um decreto, né, que determina essa lei, né? Ou seja, pessoal, um decreto, conforme o João explicou, que a Prefeitura de Tapes vai ter que justamente aplicar, porque vem de uma determinação judicial do governo do estado do Rio Grande do Sul, através do governador José Ivo Sartori e também do Palácio Piratini. É importante ressaltar que essa parada aqui, para quem vem de outras localidades, está chegando de Tapes, de Porto Alegre, Camaquã, Sentinela ou qualquer outra localidade, para quem chega, essa parada aqui, ela continua funcionando. A única parada que deixa de existir através de uma determinação do DAER e do governo do estado é essa parada aí que a gente vai mostrar agora. No dia 12 de junho, que é na próxima segunda-feira, então, essa parada aqui deixa de existir. João Quadros, você que está colocando os informativos aqui da Prefeitura, justamente para avisar, nessa determinação do DAER e do Governo do Estado, é importante registrar que só essa parada aqui é que vai deixar de existir. Portanto, o pessoal que está acostumado a embarcar, sair de Tapes por essa parada, o mais próximo seria pegar ali próximo do Posto Ipiranga? Isso, próximo do Posto Ipiranga ou... No centro. Ou no centro, na rodoviária, é isso. Né? E esse aqui é o informativo que está sendo colocado pela equipe de trânsito da prefeitura para já ir comunicando a população que está habituada a pegar ônibus aqui, porque essa parada deixa de existir a partir do dia 12 de junho, conforme uma determinação que a prefeitura é obrigada a respeitar, porque é uma determinação do DAER e do governo do estado do Rio Grande do Sul.